E o Corinthians vai chegar para a última rodada da fase de grupos do Paulistão com chances reais de classificação, mas dependendo do São Paulo. No vídeo de hoje, do canal da explica explico direito essa história. Quero te falar sobre Arthur, atacante que pertencia ao Palmeiras, foi para o Red Bull Bragantino. É um dos destaques do campeonato estadual e já tem proposta gigante. Bem maior do que aquela que o Red Bull gastou. Quero falar também sobre Bruno Henrique e Gerson, 40 milhões de euros pelos dois. É o que especulam em Portugal, e para fechar, mas não menos importante, informações sobre o Cruzeiro, que vai ter bastante jogo transmitido na TV, mesmo jogando na Série B. Fala aí, pessoal! Eu sou o Jorge Nicola, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E antes de passar as informações que eu prometi agora há pouco, preciso dar um recado bem importante para você. A Betfair Plus chegou ao Brasil e vai te ajudar a acompanhar tudo o que está rolando no mundo dos esportes. Dê seu palpite nos diversos mercados que o site da Betfair Plus oferece para você. Agora que os principais campeonatos europeus estão de volta, não perca a oportunidade de apostar na Betfair Plus. Aproveite as melhores promoções como por exemplo o bônus de boas-vindas de 110%, em que você pode faturar até R$ 300 reais, ou aproveitar a promoção de Super Busts. Quanto mais seleções você fizer, mais você vai ganhar com suas apostas. Esse é o Super Bust da Betfair Plus, onde seus lucros podem aumentar até 20%. A 4 Plus nasceu com alma brasileira para oferecer a melhor experiência em jogos online. Confira e aproveite as melhores odds do Brasil. Vou começar o vídeo falando sobre o cruzeiro e o anúncio feito pela CBF nessa quinta-feira a respeito das nove primeiras rodadas da segunda divisão. E dá para dizer que teremos uma overdose de cruzeiro na televisão, em TV aberta, fechada e no pay-per-view. Cruzeiro certamente é a grande atração da segunda. Desses nove primeiros jogos, das nove primeiras rodadas da Série B, Cruzeiro vai estar tá na TV aberta duas vezes. A Globo em Belo Horizonte vai transmitir as partidas contra o Figueirense e contra o América Mineiro. Há a possibilidade, inclusive, de que nesses nove primeiros jogos a TV Globo de Minas acrescente um ou outro jogo do Cruzeiro aos domingos à tarde. A ideia da TV Globo em Minas é revezar jogos do Atlético Mineiro na primeira divisão, do Cruzeiro na segunda e, eventualmente, um ou outro grande de São Paulo ou do Rio de Janeiro. Além dessas duas partidas garantidas em TV aberta nas nove primeiras rodadas, o Cruzeiro também vai ter seis jogos no Sport TV. Vai ser o recordista de partidas no Sport TV durante esse período. E além disso, mais três partidas exclusivas no Pay Per View. Vale a lembrança de que todos os nove jogos do Cruzeiro estarão no Pay Per View da Globo, mas três delas vão acontecer única e exclusivamente. No canal Pago. E vale a lembrança de que o Pay Per View vai ter um papel extremamente importante na receita do Cruzeiro nessa temporada. Todo time que vai para a segunda divisão tem duas oportunidades para escolher em relação aos direitos de transmissão. Ou ele pega 8 milhões de reais, que é a cota garantida para os 20 times, ou ele abre mão dessa grana e aposta tudo na capacidade do seu torcedor comprar o Pay Per View. Foi o que a diretoria do Cruzeiro fez, apostando no fenômeno, na participação, no engajamento do torcedor. A diretoria do Cruzeiro abriu mão dos 8 milhões de reais que todos os outros 19 times vão ter. E está apostando que muitos cruzeirenses vão comprar o pay-per-view. E a partir daí a Raposa pode faturar até 17 milhões de reais com o pay-per-view. O fato de não termos a possibilidade dos torcedores irem ao estádio pode ser inclusive mais um fator para que o cruzeirense assine o pay-per-view na temporada de 2020. Bora falar sobre o Flamengo, começando a respeito de atualizações sobre o novo técnico Rubro Negro. Nessa sexta-feira completa uma semana desde que Jorge Jesus anunciou que estava trocando o Flamengo pelo Benfica. A grande novidade dos últimos dias foi o embarque do Marcos Braz, que é o vice de futebol do Flamengo na última quarta-feira para Portugal. Já o Bruno Spindel, que é o negociador do Rubro Negro, vai tentar embarcar nessa noite para Lisboa para se encontrar com o Marcos Braz e tentar fechar o nome de um treinador. Marco Silva e Leonardo Jardim, que são os mais cotados, os mais desejados, continuam bastante distantes, até por isso Carlos Carvalhal, que é técnico do Rio Ave, e que se despede do time nesse sábado, podendo, em caso de vitória, até buscar classificação para a Liga Europa, o Carvalhal seria, nesse momento, a solução mais tranquila, mais simples. Com a lembrança de que vários técnicos foram oferecidos para o Flamengo nos últimos dias, entre eles Fernando Hierro, ex-técnico da seleção espanhola, e Jürgen Klinsmann, que já foi técnico da seleção alemã. Nessa viagem do Marcos Braz e possivelmente do Bruno Spindel, o Flamengo também vai tentar acertar a venda de Pires da Mota, um dos piores negócios recentes feitos pelo Flamengo. Volante paraguaio contratado do São Lourenço em 2018 por R$ reais. Ele tem um custo mensal superior a R$ 400.000 entre salários, direitos de margem e luvas, e o Flamengo está tentando a todo custo diminuir esse prejuízo encontrando um interessado. O Braga de Portugal é aquele que parece mais afim de contratá-lo, mas não quer gastar nem perto desses 25 milhões e 800 mil reais. Marcos Braz vai tentar negociar o Pires da Mota para voltar com um problema menos de Portugal. Preciso te contar também que em Portugal seguem garantindo que o Benfica vai gastar 40 milhões de euros para contratar Bruno Henrique e Gerson. Essa proposta de 40 milhões de euros pelos dois equivaleria a mais ou menos 236 milhões de reais. Muito dinheiro, certo? Não, bem pouco dinheiro. É que somando as multas rescisórias do Gerson e do Bruno Henrique, a gente está falando de algo na casa de 110 milhões de euros. Quase três vezes esses 40 milhões de euros que seriam oferecidos pelo Benfica. Gostaria que você usasse o espaço nos comentários para dizer se você, na condição de presidente do Flamengo, venderia os dois jogadores por 40 milhões de euros. A informação que eu tenho é que não há a menor possibilidade de o presidente Rodolfo Landim fazer negócio nesses termos, até porque o Benfica ainda queria pagar parcelado. A pedida do Flamengo nos últimos dias, somente pelo Gerson, girava na casa dos 35 milhões de euros. Quase toda essa grana de 40 milhões que seria oferecida pelo Benfica. Continuo batendo na tecla de que o Bruno Henrique já deixou de ser a primeira opção do Jorge Jesus, exatamente por conta da questão financeira. E nesse momento, o Benfica concentra esforços na contratação do Everton Cebolinha, que pertence ao Grêmio. Ah, e só para rematar sobre esse assunto, na noite de quinta-feira, o Benfica soltou um comunicado. Para dizer que várias das especulações a respeito de reforços não condizem com a verdade. Separei um trecho aqui que diz: abre aspas. Nos últimos dias, os nomes falados nos mais diversos veículos de imprensa, como possíveis contratações do Benfica, dariam para construir quase três equipes. A insistência de critérios leva à indicação de jogadores perfeitamente incompatíveis para a realidade do país e do mercado fecha aspas. É importante contar que esse recado foi endereçado não aos jogadores do Flamengo, nem em relação a outros reforços que podem chegar do Brasil, e sim a reforços especulados na Europa, como por exemplo o Edson Cavani, atacante uruguaio que recebia 7 milhões de euros livres de impostos enquanto era jogador do PSG, que é mais do que isso para buscar seu novo emprego, para buscar seu novo clube, e está completamente fora da realidade do Benfica. Antes de te falar sobre a rodada final do Campeonato Paulista, com várias emoções e disputa pelas primeiras colocações, preciso te contar sobre a situação de Arthur, atacante de 22 anos de idade que pertencia ao Palmeiras. Foi vendido no começo desse ano para o Red Bull Bragantino por 6 milhões de euros, ou mais ou menos 26 milhões de reais na oportunidade. Houve quem considerasse a proposta muito alta. E entendesse que o Red Bull Bragantino tinha feito um péssimo negócio. Mas, somente alguns meses depois, o Red Bull Bragantino já teve duas propostas bem superiores aos 6 milhões de euros. Uma pessoa importante do clube me assegurou que um time do mundo árabe e outro time europeu ofereceram 10 milhões de euros. Um desses times ainda topava pagar bônus por performance, certamente numa proposta que ultrapassaria esses 10 milhões de euros. A resposta do Red Bull Bragantino para as duas ofertas foi a mesma: não tem interesse em negociar o jogador. O Red Bull Bragantino aposta muito. Que o Arthur vai se valorizar bastante, especialmente por conta das Olimpíadas marcadas para o ano que vem. A ideia do Thiago Escuro, que é o CEO do clube, é segurar o Arthur pelo menos até 2021 e a partir daí, imaginando o crescimento do atacante, que ele possa ser vendido por muito, mas muito mais do que esses 10 milhões de euros. Com a lembrança de que o Red Bull Bragantino tem 90% dos direitos econômicos e o Palmeiras manteve 10%. E por falar no Arthur, ele foi autor de um golaço e de uma assistência na vitória do Red Bull Bragantino por 3 a 2 em cima do São Paulo no Morumbi nessa quinta-feira. Guardei o fim as emoções finais do Campeonato Paulista nessa quinta-feira a gente teve o fechamento da penúltima rodada e sobrou bastante coisa para os jogos de domingo que vão definir os últimos classificados para a fase de mata-mata e também os rebaixados. O Paulistão tem atualmente 16 times, 6 deles Vão chegar à última rodada correndo risco de rebaixamento. Vale a lembrança de que somente dois caem. Os times que ainda correm risco são Água Santa, Ponte Preta e Oeste. A curiosidade é que esses três times fazem parte de um mesmo grupo, ou seja, o time que hoje está correndo risco de ser rebaixado pode ser campeão porque vai se classificar para a próxima fase. Queria te contar que, além desses três, o Botafogo, o Ituano e a Ferroviária também chegam ameaçados para a rodada final. Mas o um assunto que já começou a movimentar as redes sociais desde a noite dessa quinta-feira é a possibilidade que cresceu bastante de o Corinthians se classificar para a fase de mata-mata. Corinthians chega para as duas últimas rodadas com poucas chances de classificação. Ele precisaria, por exemplo, ganhar do Palmeiras e torcer para que o Guarani perdesse do Botafogo. Botafogo último colocado quando a quinta-feira começou. Pois bem, o Botafogo acabou fazendo 2 a 0 no Guarani e ajudando o Corinthians que já havia vencido na quarta-feira o Palmeiras por 1 a 0. Nesse momento, o que o Corinthians precisa para passar para a próxima fase é vencer o Oeste. O Corinthians joga na Arena Barueri, sem torcida, contra o Oeste. O Oeste seriamente ameaçado de rebaixamento. Dá para imaginar uma vitória relativamente tranquila do Corinthians. E aí o Timão vai ter de torcer por uma vitória do São Paulo contra o Guarani. Se o São Paulo empatar com o Guarani, o Corinthians vai ter a obrigação de fazer pelo menos dois gols de diferença em relação ao Oeste. Ou seja, a classificação do Corinthians hoje passa pelo São Paulo. Se o São Paulo perder para o Guarani, o Corinthians não tem chances de classificação e já tem torcedor São Paulino nas redes sociais pedindo para que seu time entregue. E motivos não faltam, apesar do fair play, é que em todos os últimos confrontos de mata-mata entre São Paulo e Corinthians, sempre deu Corinthians. São 10 confrontos seguidos de mata-mata com classificações corintianas em cima de eliminações são paulinas. O único confronto já definido das quartas de final é o do grupo do Palmeiras. A gente vai ter Palmeiras e Santo André. Resta saber quem vai ter o mando de campo. Isso vai depender da classificação na última rodada. Nesse momento, o Santo André tem um ponto a mais do que o Palmeiras. Os outros confrontos possíveis. O Red Bull Bragantino já sabe que será o primeiro Primeiro de seu grupo e vai ter como adversário o Corinthians ou o Guarani. Já expliquei um pouquinho sobre a situação. O grupo do São Paulo tem o São Paulo nesse momento como líder e o São Paulo deve enfrentar o Mirassol ou a Inter de Limeira. Para fechar, tem o Santos também já garantido, classificado, que pode enfrentar tanto o Água Santa quanto a Ponte Preta quanto o Oeste. E para fechar sobre o Campeonato Paulista, informação extremamente importante. O líder do Campeonato Paulista na classificação geral é o Red Bull Bragantino, depois da vitória por 3 a 2 contra o São Paulo no Morumbi. Red Bull Bragantino pulou para 20 pontos na classificação geral, ultrapassando o Santo André e o Palmeiras. Vale a lembrança de que no ano passado, como Red Bull Brasil, o time já havia sido o dono da melhor campanha na fase de grupos, mas acabou sendo eliminado no primeiro mata-mata contra o Santos. De qualquer maneira, é de se elogiar o trabalho sendo feito pelo Red Bull, que por dois anos consecutivos conseguiu ter a melhor campanha numa fase de grupos, mesmo contra adversários muito mais caros e muito mais tradicionais como São Paulo, Corinthians, Palmeiras e Santos. Com a observação e a lembrança de que o Red Bull Bragantino não perdeu diante dos grandes. Venceu São Paulo por 3 a 2 bateu Palmeiras por 2 a 1 e havia ficado no empate contra o Santos na Vila Belmiro, num jogo em que o Red Bull Bragantino foi muito melhor do que o time de Jesualdo Ferreira. Bom, pessoal, eram essas as informações que eu tinha para passar para vocês no vídeo de hoje do canal do Nicola. Espero que tenham curtido o vídeo e não deixem de dar um like por aqui. Quem ainda não se inscreveu no canal do Nicola, bem fácil. Aperta esse botãozinho vermelho de inscreva-se. Aproveita e aperta o sininho para ser notificado toda vez que eu fizer vídeo novo ou live. Para fechar, queria pedir para você que ainda não é membro do canal do Nicola, para apertar o botãozinho azul escrito seja membro que aparece aqui embaixo, e a partir daí você passa a ter uma série de vantagens, como por exemplo, participar do bolão exclusivo do canal do Nicola, que vai dar ao vencedor uma camisa oficial do seu time do coração. A gente se vê de tarde. Tchau, tchau.